pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no Cantinho da Vica. E hoje eu trago para vocês um passeio muito legal aqui em Caldas, na Pedra Branca, Cachoeira da Pedra Branca. Muito legal, muito bom. Caldas é uma cidade turística aqui no sul de Minas. E se você vem em Poços de Caldas, em Caldas, não pode deixar de estar vindo aqui conhecer essa cachoeira, muito bonita, muito divertida, um passeio muito bom. Agora não tem como estar nadando, porque está muito gelada, né? Época de frio é muito gelada. Mas aqui, essa piscina que eu estou mostrando para vocês, tem como estar nadando aqui, ó. É uma piscina natural, tem um fundo de cimento, então dá para nadar na época de calor. Ou então algum doidão que quiser nadar nessa época, pode entrar nela e tá nadando, porque é muito gostoso, muito lindo. Olha só, pessoal, atravessei a ponte e vim cá bem pertinho da cachoeira, da cascata aqui nas pedras. Olha só a visão da piscina. Tá vendo? Aqui é um ponto turístico. Tem aqui a ponte pra gente estar atravessando. E vocês podem estar vindo até cá na cascata. Tem ali também, ó, um quiosque, pode estar fazendo churrasco, um piquenique, pode estar fazendo passeio bem legal em família, porque aqui é um lugar muito gostoso, pessoal. Continuando aqui, pessoal, eu já desci aqui, ó, na parte de baixo da cascata. Tem aqui, ó, aqui é uma escada pra gente descer, e a gente vem pra essa parte onde tem aquela cascata maior ali. Ela é perigosa, mas tem as duas pedras aqui, ó, que dá para atravessar e subir lá do outro lado dela. Se o barulho tiver ruim, vocês me perdoem, mas é porque o barulho da cascata aqui é muito grande. Olha só, tem aqui também uma ponte que pode estar atravessando pro outro lado. Eu vou lá bem de pertinho mostrar para vocês. Olha só, pessoal, desci aqui para mostrar para vocês. Olha só ela aqui da parte de baixo aqui. Passei pela ponte e desci aqui, olha só. Que bonito ela, bem de perto. Muito bonita a cascata, não é, pessoal? Muito gostoso, olha só. Um monte de pedras. Quando isso aqui tá cheio, passa por cima dessas pedras. Olha só os poços que vão se formando quando está cheio. Olha só que bonito, muito bonito, né? Muito bonito mesmo. Aqui é um lugar muito gostoso. Olha a mata fechada, tudo muito gostoso aqui. Olha só, muito gostoso mesmo. Aqui, para chegar aqui, a gente passa por aquela ponte ali, ó, que eu mostrei para vocês. Vem bem em frente à cascata. Agora eu vou mostrar lá a parte de baixo para vocês. Aqui, na continuação da descida do rio, tem também vários quiosques. Aqui tem um. Olha, vários quiosques assim, ó. Pode estar trazendo a família para um churrasco. Já tem a churrasqueira aqui, ó. Isso aqui é uma churrasqueira. Quem gosta da natureza, aqui é o lugar perfeito para a gente estar em contato com a natureza. Um rio, barulhinho do rio. Na época de calor, pode estar nadando. Eu fui ali molhar meu pé com minhas crianças. Nossa, está super mega gelado. Então é só na época de calor mesmo, pessoal. Na época de frio não tem como. Mas é muito gostoso, muito prazeroso. E aqui embaixo o rio é mais calmo. Dá pra criança pequena estar entrando, ficar tranquilo. Não dá pra ficar sozinho, mas dá pra ficar tranquilo aqui. Tá bom, pessoal? Então, se vocês vierem a Caldas, a Poços de Caldas, não pode deixar de conhecer essa cascata aqui na Pedra Branca.
O nome do bairro aqui é Pedra Branca. É uma reserva ambiental, uma reserva natural, e onde tem esses pontos turísticos aqui para a gente estar visitando. Então, quem vier aqui em Caldas, em Poços de Caldas, não pode deixar de estar conhecendo. Então, pessoal, hoje o vídeo era só para mostrar esse paraíso para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Quem tiver oportunidade, venha conhecer. É um lugar muito, mas muito gostoso mesmo. Eu sou apaixonada com esse lugar. Só não venho mais porque é muito longe de casa. É 850 quilômetros lá de casa aqui. Por isso que eu não venho mais. Mas eu gosto demais daqui. É um lugar muito gostoso. Eu amo estar assim em contato com a natureza. Então, por hoje é só. Um beijão para vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.